Vamos dar início à segunda sessão extraordinária da sessão legislativa de 2023. E com a graça de Deus, em nome da comunidade, iniciamos nossos trabalhos. Convido a todos para, em pé, acompanharmos a execução dos hinos Nacional e Ajaú. Gigante pela própria natureza, és bela, forte, pobre do colosso. E teu futuro esperas a grandeza, terra morada. Entre outras milhas do Brasil, a pátria amada. Dos filhos deste sol, és mãe de ti, pátria amada, Brasil. Segues da justiça, cava forte. Verás com o filho que eu não foge a luta. E teme quem te adora contra a morte. Terra curada, entre outras línguas do Brasil, uma pátria amada. Dos filhos deste sol, das mães gentil, pátria amada, Brasil. Oh,
senhor secretário fará a leitura do edital número 10/2023. Edital número 10/2023, sessão extraordinária, convocação. Ficam pelo presente, nos termos do artigo 193, inciso 1, do Regulamento Interno da Câmara Municipal de Jaú, convocados os senhores vereadores para a realização de uma sessão extraordinária no dia 12 de abril do ano em curso, quarta-feira às 9 horas, a fim atender ao requerimento número 258/2023 de autoria da Comissão de Segurança e Serviços Públicos, cujo objeto é a convocação do senhor Norberto Leonelli Neto, secretário de Habitação e Planejamento Urbanístico da Prefeitura Municipal de Jaú, para que preste esclarecimentos na Câmara Municipal de Jaú acerca do projeto arquitetônico e a não utilização do cemitério Parque das Flores. Câmara Municipal de Jaú, 6 de abril de 2023, Luiz Maurílio Moretti, presidente do Poder Legislativo de Jaú. Primeiramente, eu gostaria de salientar que, em conformidade com os artigos 202 e 203 do Regimento Interno, os senhores vereadores poderão interpelar o senhor secretário nos termos constantes do requerimento aprovado. Para tanto, terão o tempo de 10 minutos, sem apartes, na ordem estabelecida na folha de inscrição. Serão permitidos apartes apenas nas respostas fornecidas pelo senhor secretário. Pode ocupar a tribuna o senhor Norberto Leonelli Neto, secretário de Habitação e Planejamento Urbanístico da Prefeitura Municipal de Jaú. Agradeço a presença do senhor secretário e, a partir de agora, abro a palavra para as interpelações dos senhores vereadores. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, o vereador José Carlos Burgo. Senhor presidente, eu pediria ao vereador Matheus que, por favor, entregue as perguntas que farei ao nobre secretário, para que não se perca muito tempo anotando as perguntas que eu vou fazer. Eu queria deixar registrado aqui o meu protesto contra a convocação cancelada ou não aprovada por esta casa do secretário de Mobilidade Urbana, o senhor Márcio Peixis, que, na verdade, nós deveríamos tê-lo convocado. Mas o secretário Neto, como secretário da Secretaria de Projetos Urbanísticos, do qual a secretaria aqui recebeu a documentação de que o cemitério Parques das Flores estava em ordem, e a secretaria responsável pela feitura do projeto, acompanhamento da obra, fiscalização, recebimento das obras. Então, eu gostaria de perguntar ao secretário: secretário, qual é a sua formação acadêmica e a atuação profissional do senhor? Por que o cemitério ainda não está funcionando? O projeto do cemitério foi elaborado para ser desenvolvido em apenas uma etapa? Se não, o que a prefeitura está fazendo para cumprir as demais etapas do projeto? Foram abertos procedimentos sumaríssimos, sindicância ou processos administrativos disciplinares contra servidores devido à irregularidade do projeto ou da obra do cemitério? A empresa que realizou a obra foi punida, sancionada ou processada pela prefeitura devido a irregularidades? Foi realizada representação no Ministério Público ou outros órgãos fiscalizadores denunciando irregularidades do projeto ou da obra do cemitério? A prefeitura está pagando alguma multa em decorrência da não utilização do novo cemitério? Qual é a previsão para o início do funcionamento do cemitério?
Isso tudo, senhor secretário, está acontecendo porque o presidente desta casa, o vereador Moretti, em algumas sessões passadas, ele fez um comentário que o cemitério Parques das Flores não está funcionando pela forma como foi construído as carneiras. Era isso que eu gostaria de perguntar ao senhor. Secretário, guarde um pouquinho que deu um problema no áudio. Isso daí é equipamento que vem de anos, de presidentes que nunca atualizaram. Então a gente sofre com isso nos dias de hoje. Presidente que devolvia dinheiro, então hoje... Oi, tudo certo? Deu certo? Bom, então retomando, agradeço a oportunidade, né? Me sinto bem à vontade, bem confortável, a maioria daqui de vocês, colegas, grandes amizades que a gente fez aqui. Estou preparado para responder as indagações naquilo que me compete, né? Anoto que o vereador Borgo disse que estou aqui porque foi a Secretaria de Projetos, né, a extinta Secretaria de Projetos, hoje Secretaria de, cujas atribuições foram transferidas para a Secretaria de Habitação e Planejamento Urbanístico, e retifico que não foi a Secretaria de Projetos que recebeu, foi a Secretaria de Projetos que iniciou lá atrás, né, que vem da desapropriação de 2014, né, depois aí 4 anos para se iniciar, né, para se licitar, né, isso, o tempo disso, porque nós estamos falando de algo que é lá de 2008, né, tem um processo lá de 2008, teve a gestão do Dr. Oswaldo, que fez lá a questão da ampliação do cemitério do distrito de Putunduva, tomou uma atitude, e depois veio aí a desapropriação, né, frise-se amigável, né, aqui a gente tem as desapropriações que são tratadas em pesos e medidas diferentes na gestão anterior, rapidamente processada, amigável, e posteriormente, 4 anos depois, a gente tem as obras, né? Então, assim, quem tem mora aí, na verdade, talvez não seja esse governo, né? A gente não tem coveiro. Fizeram uma obra de um cemitério no fim da gestão e não prepararam. Como é que a gente vai preparar, né? A gente vai licitar um cemitério, mas o que precisa para o cemitério funcionar? Ninguém pensou nisso? Ninguém pensa nisso? Né? Então, é muito importante, porque o atual gestor está resolvendo problemas de anos, de décadas, e agora o cemitério, que, olha, desapropriaram em 2014 e começaram a obra em 2019. Secretário, vereador, com licença, eu estou no meu raciocínio. Eu gostaria que Vossa Excelência respondesse, por favor, as perguntas. Estou respondendo, o senhor teve o senhor tempo, por favor. Agora é o meu. Vereador, se ele não permitiu a parte para o senhor não pode falar e interpelar ele. O senhor teve os 10 minutos para se falar, ele está respondendo. O senhor não pode interpelar. O senhor veio aqui para tumultuar, o senhor não vai tumultuar. O senhor não vai tumultuar. Ele está respondendo e tem os minutos dele para responder. As minhas perguntas. A pergunta está sendo respondida, porque, veja bem, por que não está funcionando? A gente está explicando por que o cemitério não está funcionando. A gente faz um... O senhor respeite... Nobre vereador, estou pedindo novamente para o senhor. Respeite. Respeito vem de casa. Eu vou ser obrigado a paralisar a sessão por causa da falta de educação? O senhor não sabe o que é regimento? Quantos anos o senhor tem e não lê o regimento? O senhor não lê o regimento? Certo? Estou paralisando a sessão por 15 minutos.
Não dá para esperar 15 minutos também, que a população está aqui para querer saber as respostas e a gente tocar.
Opa! Bom, a gente já está voltando, não deu os 15 minutos aí, porque a população está aqui e não é correto deixar a população esperando 15 minutos. Eu vou dar uma advertência ao senhor José Carlos Borgo. Fica o vereador José Carlos Borgo advertido por faltar com respeito com a Câmara Municipal de Jaú e seus membros, com fundamento no artigo 12, inciso 1, do Regimento Interno da Câmara Municipal. Aplico ainda a sanção de censura verbal ao parlamentar. Consoante, autorizo o artigo 14 do Código de Ética do Decoro Parlamentar da Câmara Municipal de Jaú, por perturbar a ordem no recinto da Câmara Municipal em sessão. Artigo 10, inciso 2, da Resolução número 290/2005. Proceder em desacordo com as regras de urbanidade e decência consagradas aos costumes da casa. Artigo 10, inciso 3 da Resolução 290/2005. Consoante determina o artigo 14, parágrafo 2º, determina o encaminhamento de cópia da ata desta sessão ao Conselho de Ética Parlamentar para conhecimento da pena aplicada. Continua o secretário Neto Leonelli. Bom, retomando, então, nesse esteio, nós temos aí uma série de fatores que levam hoje ao não funcionamento do cemitério. Então, recapitulando, a gente tem todo esse tempo, né, que levou para se iniciar a obra, né, quatro anos é muito tempo, né, e aí estoura nessa gestão. O Ivan Cassaro, prefeito Ivan, é culpado de tudo agora. Tudo que não fizeram em quatro anos, o cemitério, é culpa dele o não funcionamento. Olha, ele não faz, ele não quer funcionar, isso é mentira, tá? E falo categoricamente, é mentira. Porque se tem alguém disposto a fazer a coisa acontecer nessa cidade, é esse prefeito, tá? Que eu não vejo há muito tempo, sou cidadão dessa cidade, e não vejo há muito tempo alguém com tanta vontade de tocar essa cidade para frente. Uma cidade que está amarrada, e o cemitério é a maior prova disso. Uma área desapropriada, tá? Sem nada, sem obra, não era um cemitério. Tinha licença lá, que depois teve que renovar. Poderia ter comprado outra mais barata. E aí? Ia fazer a obra do mesmo jeito? Licença é rápida. Licença prévia de instalação é rápida. Enfim, critérios da outra gestão. Então, tudo isso começa lá em 2014 com uma desapropriação. Aí é relâmpago. Para pagar 8 milhões é relâmpago. Amigavelmente. Enquanto tem a bacia do Sempre Verde que está lá entrando água na casa da população e não foi desapropriada. 1,5 milhão. Não dá. Não tem dinheiro. Avaliado por valor venal, são os critérios. Então, é relâmpago a desapropriação, já obra. Vamos mais devagar, né? Vamos deixar para o próximo. E a preparação? Como é que você funciona um cemitério? Que nem coveiro tinha cargo. Que essa gestão resolveu o problema ano passado, que criou os cargos de coveiro. Porque 2021 não podia contratar. Né? Essa gestão resolveu. Está resolvendo, está andando, está parando as arestas. Só que aí, tem aqueles oportunistas que acham, olha, esse tem que resolver tudo, tem varinha de condão. Vamos resolver num passe de mágicas. Tem regra, tem lei e tem que ser obedecida. Porque se não obedece, são os primeiros que vão falar, olha, é fraude, é crime, licitação errada, não teve licitação. São os primeiros. Então, esse jogo, a população não admite mais. E a gente, eu aceitei vir aqui, fui inquirido por alguns vereadores, se me sentir à vontade, me sinto muito bem à vontade de vir aqui, em respeito a vossas excelências, aqueles que têm, né, me sinto muito confortável de vir aqui e expor os motivos. Então, essa gestão ela está resolvendo. Não, eu não permito, eu estou no meu raciocínio. Então, essa gestão vem resolvendo. E esse é um problema que foi deixado, né? Assumi há um ano atrás a Secretaria de Projetos, né, sucateada. Dois engenheiros para tocar uma cidade. E mais dois para fazer aprovação.
de toda a cidade. Computador mais novo era da época do Dr. Oswaldo, 2009. Dá para entender? Então, são problemas, podem olhar que os problemas estão sendo resolvidos dentro do tempo correlato. Agora, não adianta vir, ah, prefeito, por que o senhor não funciona o cemitério? Porque ninguém preparou o funcionamento antes. Porque só se preocuparam em correr com algumas coisas, atrasar outras e depois joga para o próximo. E o próximo está assumindo. Tá? E respondendo à pergunta, minha formação é advogado, eu sou bacharel em Direito pela UEL, tenho muito orgulho, tá? Muito orgulho, tenho especialização em Direito Imobiliário, atuo nesse ramo, tanto da elaboração de projetos, com muito orgulho, apesar de outros tentarem denegrir, porque assim, secretário que trabalha, que tem passado, que tem história, parece que é bandido. Agora, e o vagabundo? E aquele que não tinha profissão? Esse está certo, né? Porque aí vem aí, dá um jeitinho aqui, um jeitinho ali, comigo não tem essa. Tá? Tenho muito orgulho de ser formado bacharel em Direito, tenho muito orgulho do ramo que eu atuo, tá? Porque falar bobagem é fácil, agora provar eu quero ver. Então tenho muito orgulho de ser bacharel em Direito. Está aí porque o cemitério não funciona, porque ninguém preparou, porque se preocuparam com algumas coisas, só que ninguém pensou no todo. É facinho, vamos correr com uma parte, deixa outra para depois, e aí deixa para o próximo. Deixa para o próximo resolver, aí a culpa é do próximo. E o contexto da história? Ninguém pensa. Tá? Então, está muito bem respondido o questionamento. Tá? A obra foi recebida, sim, pela gestão anterior, porque é uma questão formal. Se a obra foi finalizada, ela foi recebida. Foi feito um 16 avos do cemitério só. Né? Então, a gente tem aí praticamente 10 milhões de reais, 11 milhões de reais, para um 16 avos de todo aquele cemitério. Por isso que eu falo. Será que o critério foi o certo? Não sei. Né? Enfim, está aí... quem vai decidir aí no bojo da apuração grande que nós estamos fazendo, já respondendo a pergunta, que envolvem diversas apropriações, como eu digo, aquelas de interesse da enchente não foi. Essa aí está na justiça, vamos lá, deixa lá. Perdeu até a verba da Caixa. Né? A Caixa não vai mais financiar aquela obra, por quê? Parou em 2014. Só que lá em 2014, para um cemitério tem, para umas vias que estão no plano, que nem estão no plano de mobilidade, estão calçadas no plano de mobilidade, tem dinheiro. Para a área de 7 milhões de reais no fim do mandato, para pagar em 20 dias e pagar em ponto facultativo, tem dinheiro? Ô, 7 milhões tem, para enchente não tem. Então, tudo isso está sendo apurado num bojo maior, né? Isoladamente parece que não é nada, mas dentro dessa apuração maior, que a Prefeitura está procedendo, está encaminhando sistematicamente documentos ao Ministério Público, inclusive esses comparativos já foram enviados, tem processo aberto. As coisas estão sendo levantadas e apuradas, tá? E torço mesmo para que ganhe a luz do dia, porque a cidade não aguenta mais. Então, não venha jogar nessa gestão, né, a culpa do cemitério, porque a culpa é mais ampla, a questão é mais séria e muito mais grave do que todos imaginam aqui. E vai ver a luz do dia, isso eu garanto. Com a palavra, senhor presidente. Por ordem de inscrição, o vereador Luiz Henrique Chupeta. Muito obrigado pela parte. Antes de mais nada, bom dia a todos. Bom dia aí ao seu neto Leonelli, que na verdade foi votado por essa casa para que o senhor viesse aqui dar essa satisfação a nós e à população. Agradeço aí a presença. Da minha parte, votei para que o senhor viesse aqui, acompanhando aí os colegas, que no meu modo de ver, eu acho que quem teria que vir aqui hoje seria o secretário de Mobilidade Urbana, no qual ele é responsável pelo cemitério, pela rodoviária e tantos outros. E também foi se falado que quem recebeu essa obra foi nessa gestão. E quem recebeu foi o atual secretário de Mobilidade, o Márcio PX. Teve aqui o comentário do vereador, que o senhor é o mais preparado. Parabéns aí. Então, se o outro não tem a capacidade, não é preparado para isso, não sei o que o prefeito faz com ele aí. Mas vamos para as perguntas. O senhor disse aí que o culpado... são as gestões anteriores, a gestão anterior que ficou em 4 anos parado. Sim. Agora,
O senhor não acha também que, se a outra não fez, como o senhor disse que foi denunciado, creio eu que tenha sido sim, não é melhor fazer, procurar fazer agora do que ficar só pondo culpa? Está errado? Denuncia, como o senhor falou, concordo plenamente. Isso vivo falando aí nas tribunas e ainda mais questão que não vem no caso agora. Aí o senhor disse aí também que esse jogo a população não aguenta mais. Eu concordo, só que também não aguenta mais esse jogo de ficar culpando os anteriores e não fazer agora. Veja bem, uma pergunta importante também. Da maneira que foi denunciada aí, a maneira que foi feita as obras, inclusive por o presidente dessa casa, que eu, da maneira em que ele explicou, concordo plenamente, mas por que não começa a fazer do outro lado, da maneira em que tem que ser feito, e deixa essa área, como foi denunciada, para que o órgão competente resolva isso, para que depois retome também essa parte? Essas são minhas perguntas. Eu acho que a questão de por que foi recebida a obra, se está irregular, eu acho que nem cabe ao senhor, porque não foi o senhor que recebeu. E a informação que nós temos é o secretário de Mobilidade Urbana, o senhor Márcio Pessis, que era para estar aqui e não está. Então, eu deixo o senhor à vontade para receber essa questão e só responde as outras, por favor. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Obrigado pelas perguntas. Óbvio, ninguém está dizendo que essa gestão não vai fazer. Como eu disse, ela está tomando as providências, né? Começa desde o concurso do coveiro, que nunca teve. O que eu disse é o seguinte: a gestão passada não pensou no funcionamento. Pensou em correr no fim e largou aí. Então, agora, teve que terminar a obra nessa gestão, porque ela transcendeu, né? A obra terminou. E esta gestão está tomando as devidas providências lá desde 2021 para que ele funcione. Só que, como eu disse, como não tem estrutura, não tem pessoal, não tem equipamento, não tinha cargo. Por que que, veja só, você desapropriou uma área lá em 2014. Você começa uma obra em 2018. 2019 começou a obra, a licitação é 2018. E ninguém pensou que não tinha funcionário? É só... não tinha equipamento para operar? Não tinham condições? Ninguém pensou nisso? Você entendeu? Nós vamos botar de novo a carroça na frente dos bois? É isso que aconteceu. E agora, toda essa rebarba que é grande, porque nós estamos falando de criação de lei, nós estamos falando de concurso público, nós estamos falando de licitação para comprar equipamentos, que demora, demora. Demora. Não é porque, olha, a gestão tem dinheiro em caixa, tem, mas o procedimento é isso mesmo. Para fazer dentro da lei, ele tem seu tempo. E as questões, elas têm que ser aparadas e resolvidas. E essa gestão está resolvendo. Essa gestão está andando para que o cemitério funcione. Tá? E em relação à questão de se utilizar uma parte ou outra, a denúncia em si, ela envolve um bojo maior. Ela vai além. A questão da obra, talvez ela seja até secundária. Tá? Então, assim... A questão de como se utilizar, isso vai ser definido lá pela Secretaria Gestora, não sou gestor do cemitério, não tenho, não, como o senhor disse, não recebi, enfim, a gestão é lá da Mobilidade Urbana, eles vão definir a forma de funcionamento. Tá? E para você iniciar um novo processo licitatório para fazer novas carneiras, é muito melhor aparar essas arestas e terminar do que startar um processo do zero. Porque aí nós vamos levar lá na frente, talvez transcenda a gestão de novo, se Deus quiser do mesmo prefeito. Entendeu? Então, nós estamos sim tomando as providências. O cemitério não está parado. As coisas, para que os procedimentos, vamos falar assim para ser mais correto, para que o cemitério funcione, eles estão em andamento, tá? Sempre estiveram em andamento. É que foi deixado muita coisa para trás, muito problema para ser resolvido. E a gestão não é só o cemitério, vereador. É isso que a gente precisa entender, né? Então, a gente tem uma gama de problemas aí que a gente vem sistematicamente resolvendo, né? Não vou entrar no mérito aqui de projeto, porque não fui eu quem o elaborei, não fui quem concebi, não fui eu que o recebi, né? Existem as formas que estão sendo estudadas aí por quem é de direito, mas não é essa a questão hoje. A questão é que não tem estrutura, não tem estrutura. Isso está sendo providenciado. Presidente, eu gostaria de me inscrever após a fala do vereador Luizinho, para fazer uso da palavra. Com a palavra, o vereador Luizinho Andretto. Bom dia, secretário. Obrigado pela presença, por estar aqui nos esclarecendo os fatos com relação ao cemitério. Nós vimos acompanhando que o cemitério Ana Rosa de Paula tinha ações solicitando que
fosse adquirida uma nova área para que desse uma solução para o inchaço que estava naquela região da Frederico Zanan. O senhor explicou que foi utilizada na época do Dr. Oswaldo o cemitério no distrito de Potunduva como uma solução. Posteriormente foi se adquirida aquela área, que houve muitos questionamentos, a gente acompanhou questionamentos do valor da área. Depois foi se falado que ali passava lençol freático, que não poderia, nunca teria a licença da CETESB. Pois bem, só também falando, iniciando a nossa fala, todos nós entramos aqui na Câmara, o prefeito se candidatou, todos nós entramos aqui sabendo dos desafios. A gente sabia que ia encontrar resquícios de administrações passadas, a gente sabia que ia encontrar problemas, e todos nós entramos aqui para tentar buscar a solução para esses problemas. Acredito que o cemitério é um deles. Então, nós estamos aqui a fim de passar limpo e esclarecer também a população, até porque eles são os mais interessados, porque é o dinheiro público que foi investido naquela área, e até o momento a gente vê que não está sendo utilizada. Conversando com algumas pessoas com relação ao cemitério, a gente sempre tem algumas dúvidas na possibilidade de se utilizar as áreas que não estão construídas. Se o problema falado foi a área que foi construída pela administração passada, por que se não utilizar as outras etapas? Pelo que eu entendi, o senhor falou que o maior problema, me corrija se eu estiver errado, é que precisa se preparar o funcionamento. O principal era a contratação de funcionários, que foi feito, nós aprovamos a lei complementar 605 em agosto de 2022, criando 30 cargos de coveiro. A justificativa era para que colocasse em funcionamento o Parque das Flores. Posteriormente, o senhor também falou que há falta de equipamentos para fazer o funcionamento. Então, é possível se utilizar a área que foi construída? Ela é utilizável? Os jazigos que foram construídos, eles são utilizáveis. Eles não vão ser descartados. Há uma dificuldade para se sepultar naqueles jazigos, mas é uma dificuldade. Pelo que eu entendi, o senhor relatou isso. Com relação às providências, tirando os funcionários que nós aprovamos a lei, já foi tomada as providências para aquisição de equipamentos, para fazer os sepultamentos ali? O senhor também falou que a responsabilidade pela ampliação do cemitério seria da mobilidade urbana, que é a gestora dos cemitérios. Mas aí não cabe à Secretaria de Projetos encaminhar o projeto para fazer a ampliação das outras áreas, a utilização das outras áreas? Porque se acha que a forma que foram construídos os jazigos, ela dificulta o sepultamento, é possível de se construir nas outras áreas de uma forma que seja mais fácil? Não sei se de forma... Eu desconheço totalmente os termos que a gente deve utilizar, mas como é um cemitério que a gente vê normalmente, ao invés de ser para cima, para baixo, ser para cima. É possível de se utilizar as outras áreas para isso? Outra coisa, deixa eu só ver aqui que eu anotei, porque eram muitas perguntas. A forma que foi construído os jazigos atuais, é possível de se descartar alguma fileira para fazer o sepultamento em formato de gavetas, como é casualmente utilizado em Jaú? Descarta-se uma fileira e se enterra em forma de gavetas. É outra questão que as pessoas foram conversando com a gente e foram dando sugestões. Fala, pergunta isso para o secretário, quem sabe ele pode explicar. E outra coisa, está autorizado a utilizar aquele cemitério? Ele é autorizado pelos órgãos ambientais? Pode funcionar? Ele está apto? Porque tem muita dúvida que paira sobre isso também. Está liberado? Pode fazer sepultamentos naquela área? Está autorizado? É a minha maior dúvida com relação. Eu acho que eu falei muita coisa já também, professor. Não sei se o senhor vai conseguir responder todas, mas o principal das minhas questões são essas. É se a área está com todas as licenças em dias, aptas a utilizar,
se dá para fazer o sepultamento de outras formas nos jazigos já construídos e se pode se utilizar as outras áreas do cemitério em outras etapas, construindo da forma que a prefeitura acredita que seja a mais fácil. Obrigado. Vereador, bom dia. É sempre muito bom quando a gente parte para um debate construtivo. Eu sei que não é um debate, mas isso é sempre muito bom. É aí que a população ganha, né? Quando a gente fica naquela retórica de jogar para cá e jogar para lá, não vira, não vai a lugar nenhum, né? A gente sabe disso. E é justamente isso, as dificuldades de se utilizar. Eu tentei anotar aqui todas as perguntas, vou tentar responder todas, talvez não me recorde todas, mas começando pelo fim, sim, o cemitério ele possui as licenças, né? A gente não vou entrar no mérito da questão da concepção do projeto, porque foi algo adotado lá atrás, não é esse o questionamento, não é isso que está no bojo daquelas apurações que a gente está fazendo, ela é um pouquinho, ela transcende isso, é uma outra situação. Então, sim, ele possui as licenças, né? Ele tem condições de ser operado, né? A administração, como eu disse, ela vem sim adotando todos os procedimentos para que isso ocorra da forma correta, para não chegar lá, inaugurar o cemitério, falte alguma coisa e ter um problema de não poder enterrar, né? A gente sabe, a estafa do cemitério Ana Rosa de Paula, ela vem de décadas, né? É um cemitério aí, histórico, né? Me recordo até que meu tio avô falecido, Arnaldo Leonelli, participou lá da questão da concepção dele, muitas décadas atrás. Então, o distrito de Portunduva foi uma opção paliativa, né? Resolveu, a gente tem as disponibilidades lá, né? É um cemitério municipal de Jaú, não podemos perder isso de foco, né? Então, nós temos vagas, nós temos cemitério. E em relação à questão de se utilizar as novas fases, como eu disse, você precisa fazer toda a licitação. A gestão é da mobilidade, ela tem que requerer, tem todo o procedimento. Sim, nós podemos elaborar ou contratar os projetos, né, como foi a opção da outra gestão em contratar os projetos, porque é um projeto muito, muito específico. Então, necessariamente, a gente tem profissionais que são mais generalistas, não tanto específicos como construção de cemitério. Mas eles podem resolver também, podem auxiliar, nos auxiliam. Uma equipe muito preparada, diga-se de passagem, a gente hoje está com uma equipe extremamente preparada dentro da secretaria. Então, assim, o ideal é, como a mobilidade vai fazer essa gestão? Vai inutilizar algumas carneiras para enterrar em sistema de gaveta? Pode ser também. Desde que a gente tenha condição de funcionar, e isso será feito. Quando do funcionamento, a mobilidade vai dizer, olha, nós vamos enterrar como gaveta, inutiliza uma, ou enterra as de cima. Eu ouvi muitas, muitas sugestões, assim como o senhor, podemos fazer assim até para melhorar, né, porque não é um desperdício de dinheiro, você vai ter economia por outro lado, inutiliza uma, utiliza como gavetas, ou utiliza da forma que é, né, enfim. Então, nós estamos neste procedimento de preparação para que depois isso seja decidido ali no momento do próprio sepultamento. Mas chega tudo junto, a gente não vai ter um delay, não vamos ter uma dificuldade em relação ao sepultamento em si, mas sim toda a preparação que não foi feita. Então, a gestão ela vem nesse sentido de preparar, de fazer o funcionamento. Não haverá problemas desde que concluídas todas as etapas, concursos, aquisições, procedimentos que já estão em andamento, sim, né? Então, nós finalizamos isso, partimos para o sepultamento. E garanto que será muito mais célere, muito mais rápido do que outras gestões. Sobre a questão de, o que o senhor falou, é que se a mobilidade entrar em contato com o projeto, então pode ser que seja iniciada a utilização de outras áreas. Já houve esse contato da Secretaria de Mobilidade solicitando a construção na próxima etapa de uma outra forma? E aí eu reitero a minha pergunta. Pode ser utilizadas outras áreas para a construção de jazigos diferentes da forma que foi construído atualmente? Então, já houve esse contato da mobilidade e pode ser construído de outra forma? Para bem ou para mal, nós já temos os jazigos, tá? Eles devem ser utilizados. Essa gestão, apesar de discordar de critérios, ela não vai jogar o dinheiro público fora. A lógica dessa gestão é justamente essa, benefício da população. Então, eles têm condições de ser utilizados, eles serão utilizados, a forma se vai utilizar ou não. Então, não há uma necessidade de a mobilidade agora startar, porque existem carneiras lá que serão disponibilizadas, mais ou menos, né? Mas não há necessidade de startar esse processo agora, nesse momento, né? Então, para quê? Para a gente começar um novo sistema, pode ser utilizado um novo sistema? O que quiser. A gente tem cemitério de todas as formas, para baixo, para cima. A área hoje está lá, né? Discutível ou não, a área está lá, está disponível e o município ele vai, ao longo dos anos, se utilizar dela.
Perfeito, isso já foi, né? O que se debate agora são outras questões. Então, não há necessidade desse start, há sim a necessidade da finalização daqueles outros procedimentos. Sobre aquisição... Vereador, a parte é uma vez só. É uma vez só? Tá, desculpa. E gostaria de pedir para o Neto, quando se pede a parte, fala no microfone, porque é ata digital e tem que pegar no áudio. Perfeito. Terminou? Terminou. Eu gostaria só de fazer uma interpelação. Foi falado, eu falei na tribuna, a respeito de um primeiro projeto daquele cemitério, na época do Oswaldo Franceschi, que seria somente um túmulo lá, para uma pessoa. Até fiz um requerimento em cima disso, e queria saber se esse projeto se encontra na prefeitura. E a outra pergunta é que se vai se utilizar os 400 e poucos túmulos que foram feitos nesse cemitério, se não vai dar problema para a prefeitura futuramente, porque o primeiro a ser enterrado, depois o segundo, depois o terceiro, vai dar o tempo do primeiro e não vai se poder tirar. Isso não vai acarretar, vamos supor, o munícipe entrar contra a prefeitura por ter comprado um túmulo e não poder utilizar até que não dê os 5 anos do primeiro de cima? Obrigado. Como eu disse, sem entrar no mérito, né, da questão de como eles fizeram, a minha opção seria outra, com certeza, né? Por quê? É óbvio que correm-se riscos, é óbvio que, né, dentro daquilo que foi proposto, talvez, para outros municípios, por conta de conformação de solo, por conta de disposição, sejam os mais adequados. A ausência de espaço, o valor despendido, porque é um valor maior, né? O valor, você pega uma cidade que não tem área, uma cidade que não tem espaço, principalmente lá na Grande São Paulo, talvez seja o método mais eficaz. Já o tem área, já o tem espaço, já o tem áreas melhores. Então, aquele projeto, nós tentamos localizar e não encontramos. Como, presidente, falo com muita tranquilidade, porque existem acho que umas 15 ou 16 sindicâncias, cada uma com 2 ou 3 processos, que somem, né? Algumas coisas aí, elas somem da prateleira dos arquivos, esse também sumiu. Eu, particularmente, prefiro o modelo de cemitério jardim com uma carneira, por quê? Você vai ter menos dificuldades na hora de exumar, né? Mas é um critério. Pode ter problemas? Sim, claro. Podem ter problemas. Na hora de exumar, pode acontecer uma excepcionalidade e sim, o munícipe, né, acabar acionando o poder público, né? Como eu disse, não acredito que fosse a opção mais correta, tá? Agora, tem um outro detalhe. Isso, a forma que ele foi concebido também gera ônus do monitoramento, né? Porque é um cemitério sem impermeabilização. Então, apesar das licenças, você tem que ter um monitoramento mais constante da contaminação do solo, das águas. A gente tem uma distância ali do lençol freático, mas a gente precisa sim fazer um monitoramento. Então, é um sistema que, para o município de Jaú, ele vai gerar mais ônus do que outros sistemas, pela situação do município, que poderão ter sido adotados, né? Você precisaria de equipamentos menos especializados, né? Então você teria um funcionamento consequentemente mais rápido. Acho que... O senhor me dá uma parte, vereador, secretário, exatamente nessa sua fala? Eu acho que o senhor vai ter seu momento. Eu estou pedindo a parte na sua fala. Não, mas pode ser no seu momento, aí a gente vai mais direto. Com a palavra, vereador Matheus Turini. Obrigado pela palavra, presidente. Tá vendo? Aí. Fácil. Secretário, seja bem-vindo a esta casa. A gente só queria esticar um pouquinho a conversa, mas não tem problema, não. Secretário, nós partimos de análises de requerimentos que nós fizemos. Essa casa aqui, vários autores, de Marco Brasil, passando por Luizinho, Andreto, Matheus Turini, Fábio Souza, enfim, vários foram os vereadores que fizeram requerimento indagando sobre o cemitério, sua operacionalidade, enfim, prazo e tudo mais. Então, nós partimos de algumas informações que nós temos por conta desses requerimentos. O senhor trouxe algumas datas aqui, então eu gostaria de fazer aqui uma compilada de informações para a gente ver se a gente não esqueceu nada e avançar com algumas perguntas para a gente conseguir tirar todas as dúvidas possíveis. O senhor falou que tinha um processo em 2008, que eu acho que foi o período que
a prefeitura deve ter tido problema com o número de mortos e versus jazigos que nós tínhamos no município. Nós temos a informação de que uma decisão judicial foi dada em 2010, então veja, óbvio, 2008, governo João Sanzuvo, 2010, governo do Oswaldo Franceschi. Em 2011, ainda governo do Oswaldo, a área que hoje é o Parque das Flores foi decretada como de utilidade pública. O senhor fazia parte do governo naquela época, então tem um decreto assinado pelo Oswaldo, deixando aquela parte como utilidade pública. Veio depois o governo Rafael, fez o pagamento da desapropriação do decreto deixado pelo governo anterior e depois a construção em 2018, o senhor falou a data. Não sei se procede, qualquer coisa o senhor me corrija nessas datas. Então, óbvio, nós estamos falando de um problema que iniciou há 15 anos atrás. 2008, nenhum de nós éramos vereadores, pelo menos eu, né? Era vereador, o senhor não era secretário, Tito Colombo, não sei se estava aqui na época. Então, desse período para cá, o problema vem se arrastando. Muito bem. O que nós precisamos entender e fazer com a população é tranquilizá-la, a fim de dizer, ora, o problema é esse, a ação é essa, o prazo é esse. Porque é o que nós somos cobrados, o senhor é interpelado pela população e por nós agora. Então, eu gostaria exatamente de discutir aquilo que o senhor falou, que o senhor é competente para tal. Quando indagado sobre essa operacionalização das carneiras, dos jazigos, o senhor aponta, inclusive até pela questão da Lei 447, que é para a mobilidade urbana fazer essa operacionalização. Nós temos a informação que no distrito de Potunduva foi feita, com mão de obra do CEPROM, novos jazigos lá. Então, isso caracteriza que a mobilidade urbana faz essa operacionalização. Como não chegou na operacionalização, o senhor tem condição de falar por que ainda não chegou. E aí a minha indagação. Por isso, inclusive, dos questionamentos, para a gente saber até, inclusive, como ajudá-lo a liberar o funcionamento desse cemitério. E aí a gente cobra do secretário de Mobilidade Urbana. Gostaria que o senhor retomasse as perguntas das quais eu entreguei para o senhor, para que a gente possa, então, eliminá-las. O senhor já explicou sua formação acadêmica, bacharel em Direito e atua no setor imobiliário. O senhor colocou, a pergunta era, por que o cemitério ainda não está em funcionamento? Não ficou muito claro para mim. O senhor fala ainda a questão de estrutura, então teria, o senhor pode repetir depois, vou usar o meu prazo e o senhor elimina ali. O senhor falou de concurso público para coveiro, o senhor falou de estrutura, que ainda para mim não está evidente o que seria essa tal dessa estrutura, e é óbvio que lhe compete enquanto secretário para o funcionamento ir lá para a mobilidade urbana e começar a operacionalizar. Inclusive, o senhor fala de um concurso público de coveiro. A minha dúvida é, o concurso público de coveiro já é, então, para o modelo atual de carneiro ou para o próximo? Porque o concurso foi aberto pela atual administração, prevendo o funcionamento de qual sistema? Aí o senhor me esclareça. Óbvio, se houve, então, desencontros de etapas do projeto, o projeto de cemitério foi elaborado em uma etapa, nós temos a informação que são mais, não os requerimentos, viu, secretário? É para ser executado em mais etapas. Então, que etapa está hoje, quais são as próximas e, óbvio, quais passam pela secretaria que Vossa Excelência ocupa? E aí, se nós temos problemas, três perguntas aqui que o senhor pode matar numa resposta, inclusive. Foram abertos processos sumaríssimos, sindicâncias ou PADs contra servidores por conta de irregularidade? Foram, a empresa foi punida, sancionada ou processada? Isso importa porque, se eu não me engano, ela ganhou uma outra licitação para fazer creche do Jardim Dona Emília. Então, se a empresa deixou desejar numa obra, nós não podemos ficar refém de uma empresa que depois vai dar problema, igual nós vimos ontem do museu. E podemos até questionar isso depois se a gente abrir aqui e eliminar as questões do cemitério. Foi realizada a representação no MP? O MP recebeu qual representação de vocês frente à parte que lhe compete na secretaria para denunciar qualquer tipo de irregularidade? A prefeitura está pagando alguma multa pelo não uso do cemitério? Que salvo o melhor juízo, lá em 2010, a punição judicial cobrava multa. Ela está pagando hoje por conta dessa não utilização? Óbvio, qual é o funcionamento? O senhor tem as questões aí escritas? Se o senhor puder, então, a gente vier batendo esse papo, a gente consegue, acho que, esclarecer para a população. E óbvio, né? Podemos falar de outras coisas, se o senhor quiser também, mas acho que isso precisa ficar bastante claro.
Obrigado, secretário. Posso? Bom, como sabedor, né, que a gente não pode ignorar os fatos que acontecem à nossa volta, o senhor é professor, então talvez eu me fiz muito claro, talvez não seja a resposta que o senhor queira ter, mas acho que eu respondi todas elas aqui, exceto em relação à empresa, porque acho que nem chegamos nesse ponto, a questão é em relação ao funcionamento, não tenho, e aí não é da minha alçada, da minha competência, a questão de eventual sindicância, aliás, eventual multa contra a empresa porque não veio a baila. A questão é outra aqui, a questão que se apura é muito maior, envolve uma série de fatores, né, os quais existe sim processo administrativo aberto, existem diversas denúncias, tá? Se o senhor der uma chegadinha lá no Ministério Público, talvez o promotor consiga listá-las para você, porque aqui eu de cabeça já perdi a conta. Então, já fiz responder, já respondi por que não funciona, já respondi a questão, vamos lá, ó, em relação à etapa também já respondi, que é basicamente 1/16 do cemitério. Então, eu não sei, talvez o senhor queira um outro tipo de resposta, o senhor queira avançar em outros assuntos, dos quais também me sinto muito, muito, muito confortável, viu, vereador? Inclusive, às vezes, quando a gente vai fazer vídeo, gravar alguma coisa, às vezes precisa rolar uma musiquinha de drama atrás, porque a gritaria é grande, só gritaria. Mas não entendo, quando a gente vai falar alguma coisa, quando a gente quer indagar, quando a gente vai expor, é bom pesquisar antes, senhor presidente. Tá? A gente tem que pesquisar, a gente pelo menos tem que ter um mínimo de conhecimento do assunto para não falar bobagem. Tá? Porque, de repente, essa bobagem que a gente fala vira um processo criminal. Porque esta casa aqui, ela tem imunidade relativa. Tá? Jogar o nome dos outros na lata do lixo é facinho, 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 facinho. E paga por isso. Inclusive, queria mandar um abraço ao meu amigo Diego Santos, que trabalhou na época que eu prestei serviço lá na Yang, ele também era funcionário da Yang. Hoje ele está do lado de lá. Então, assim, é muito fácil vir com esse discurso, olha, vamos ajudar, vamos fazer... E fazer uma grande demagogia, porque demagogo é aquele ainda que consegue, talvez seja um projeto de demagogia, talvez uma hipocrisia, não sei. Tá? E falo isso com muita tranquilidade e muita segurança. Então, o senhor como professor, né, o senhor tem capacidade e inteligência suficiente para entender que as perguntas já foram respondidas. Talvez não seja a resposta que o senhor queira, porque o senhor talvez queira fazer barulho, queira mídia. Né? Inclusive, agradeço a oportunidade... Porque ontem eu recebi uma ligação aí de uma pessoa que tem um determinado medidor aí de rede social e falou que meu nome era um dos mais comentados. Talvez eu saia até candidato, vereador, com nicho próprio. Mas vamos lá, é outra história. Então, a exposição minha está muito legal, está muito bacana, eu estou gostando bastante. Isso tudo será passado a limpo, né? Inclusive meu questionamento como secretário. É legal vir aqui e falar, olha, o secretário tem processo, tenho 9. 3 criminais, absolvido em 3, inclusive uma juíza deu inépcia da inicial do promotor. Nossa, que legal, hein? Inépcia da inicial, quer dizer, não teve capacidade nem de ir para frente. Vamos lá. Tenho só absolvições. Não sou vagabundo, tenho profissão, tá? Tenho profissão. Com muito orgulho, porque quando veio aqui na da área, olha, estão colocando um cara aqui na da área. Sou do ramo, tá? Sou do ramo. Tá? Sou do ramo, sei o que estou falando, estudei, eu sei, eu vim aqui para falar do cemitério, eu sei o que eu estou falando. Eu não vim falar do decreto de desapropriação, o senhor falou do decreto de desapropriação do doutor Oswaldo. Acho que era metade do preço na época dele, viu? Ó, 2 anos depois teve outro decreto de desapropriação, o dobro. Enfim, isso é um questionamento que são outras instâncias. Então, assim, talvez pesquise um pouco melhor, entenda um pouco melhor a concepção da resposta, que talvez o senhor vai tê-las, né? Não talvez a resposta que o senhor quer, né? Que a resposta que o senhor quer é, olha, essa gestão está errada. Não, imagina, tá? E os fatos estão aí, é só pesquisar. Pesquisa um pouquinho, que talvez as perguntas, tivemos perguntas construtivas aqui. Aí sim a gente parte para alguma coisa. Os problemas estão aí, tem gente buscando a solução. Tem gente que só quer atrapalhar, tem gente que não entende do assunto, não sabe o que é uma reforma de museu, restauração... E vai lá dar show, vai ver o problema que é restaurar um museu, restaurar, não é reforma, tem restauração. Aí talvez, o senhor pare de denegrir a imagem de funcionários concursados, porque a minha secretaria, eu tenho orgulho do que eu fiz na minha secretaria, porque para a minha secretaria foram criados vários cargos, 80% a 85% ocupados por servidores concursados.
Lá quem resolve é servidor concursado. Acabou o carimbaço, acabou o canetaço. Então, falando bobagem aí, talvez fique bem legal para a pessoa que falou bobagem. Tá? Talvez fique bem legal para advogado que é pago, sabe-se lá por quem, porque as pessoas que ingressam na justiça talvez não tenham recurso para pagar o valor dele. Vem mostrar aí quem paga o senhor, quem está por trás de tudo isso. Mas isso vai ver a luz do dia. Volto a falar. Então, vereador, as perguntas estão respondidas. Satisfeito ou não? São essas as respostas. Obrigado. O senhor me dá uma parte, não. Secretário? Presidente, gostaria de me reinscrever para poder falar. Com a palavra, o vereador Marco Brasil. Bom, Neto, obrigado pela presença, ter aceito o convite aí. Eu percebi uma coisa aqui, muito se falou, até da parte aí de quem fez os requerimentos, também você falou e viu o seu desabafo, mas vamos ser práticos, porque eu sou um cara prático. Eu percebo que a administração, ela rebusca coisas do passado e percebo também que coisas do passado querem que sejam esquecidas. Mas no nosso papo aqui, eu vi que você falou aí da reestruturação da sua secretaria, parabéns. Eu também vi no dia da enchente lá, pós a enchente, a união de todos os secretários em benefício para limpar essa cidade. E eu vi um resultado maravilhoso disso aí. Você entendeu? Então, na minha opinião, para sermos práticos, porque eu até brinquei, já falei aí, que é o cemitério de Sucupira. Nós temos que começar a resolver os problemas dessa cidade, porque você mesmo disse aí que a população não pode mais esperar, eu acho que Jaú não pode mais esperar. Com toda essa reestruturação aí da sua secretaria, o prefeito, você sabe que o prefeito é uma pessoa que tem aí um bom trato para a solução dos problemas, mas eu verifico que é tanta reclamação que eu até brinco, se ele pintar a cidade de... Se ladrilhar com pedrinhas de brilhantes, vão reclamar. Não estou defendendo ninguém aqui, eu quero ser bem claro, prático. Com essa reestruturação entre prefeito, diretoria do cemitério, coveiros, secretário da mobilidade urbana, secretário de meio ambiente, aqui eu vejo aqui, quantos de vocês, nobres vereadores, já foram até esse cemitério? Vocês conhecem o cemitério? Conhece? Entre um túmulo e outro, não é possível, na parte onde tem terra, cavar e enterrar pela lateral. O que está faltando para que isso aconteça? E tem uma previsão de prazo para que isso aconteça? Não podemos fazer essa força-tarefa aí de conversar para resolver o problema? É, pelo que o senhor está mostrando aqui, é uma coisa muito complexa, né? Teria que ver em loco lá, se dá para fazer... do jeito que está aqui... Do jeito que está aí, vai ser impossível, isso aí é uma coisa... É inadmissível terem aceitado isso aí. Agora eu vou aqui plagiar os novos colegas aí do mandato passado, não é verdade? Então a gente vê uma dificuldade muito grande. Então vamos ter aí, eu acho que aí nós vamos ter que estudar um pouco mais aí. Agora vendo em loco aqui a foto aí é uma coisa para vocês verem, ó, tem uma, duas, três, quatro carreiras de túmulos, então teria que... Tem mais, né? Ser por cima mesmo, né? Agora, teria que ver quais são os equipamentos, isso aí.
Então, eu acho, na minha opinião, para sermos práticos para a utilização disso aí, vai ter que ter aquisição de equipamentos, e assim espero que o senhor faça em parceria com as secretarias, para a gente poder começar realmente a funcionar com esse cemitério aí. Muito obrigado. Só reforçando, vereador, realmente é isso que o senhor falou. Quando a gente se depara, né, jogam a... Vamos esquecer o resto, mas chegou assim. E agora? Né, chega, simplesmente chega. Você vê aí, o senhor falou, a cidade tem que andar para frente, e é isso que essa gestão está fazendo. Quando eu assumi a secretaria, de lá para cá, foram 162 projetos realizados. 162 projetos em um ano, uma média de praticamente 2 projetos por dia. Lembrando que os novos engenheiros e secretários, aliás, novos engenheiros e arquitetos, eles chegaram agora entre novembro, dezembro, janeiro e até fevereiro, né? Então, você tem aí uma secretaria que é funcional, que trabalha, que está reestruturada, que está pronta justamente para isso. E temos aí, vereador, os projetos, as obras, todas sendo publicadas. Sexta-feira tem o LED, que todo mundo falou que não ia sair. Que eu escutei, ouvi até advogado falando que ia impugnar o edital. Boa sorte, o edital é limpo, está aberto a todos que quiserem participar. E será uma honra que seja um sucesso de participação, porque é isso que essa gestão quer. É isso que essa gestão quer. Quando assumi a Secretaria de Economia e Finanças, por um período, só por uma transição, né, diferente do que cantaram de galo, diziam até que eu ia ser exonerado aí há 2 semanas atrás, mas enfim. A ordem do prefeito é transparência, clareza e licitação com poucos participantes. Pode cancelar, eu quero clareza. É isso que essa gestão faz. Então a gente tem essas dificuldades, o senhor viu aí, a expressão do senhor mudou a hora que viu, é a nossa expressão, entendeu? A gente quer fazer algo bom, algo funcional, algo para a cidade. Mas existem outras coisas que vão sair antes, mas o cemitério é algo um pouquinho mais complexo. O senhor me dá uma parte, secretário? Não. Nem para mim? O assunto é aqui. Nem para mim, senhor, dá parte? Não, vamos, acho que cada um... Era dentro desse... O seu tempo, para não se estender muito, senão a gente vai meter. Com a palavra, o vereador Fábio Eduardo Souza. Secretário, existe um grande problema hoje de... Desculpa, vereador, não, tinha conversa e eu não escutei, desculpa. Existe um grande problema hoje de túmulos na nossa cidade, e isso está vindo há muito tempo. O que eu queria dizer, se o cemitério Parque das Flores está com as licenças em ordem, as aprovações, tudo em ordem, como foi dito aqui, se eu estiver errado, o senhor me corrige, que o problema hoje está na parte operacional, concurso de coveiros, e o problema que existe hoje naqueles túmulos, que realmente é um grande problema. A pergunta que fica, o dinheiro do povo, que investiu, que usou o dinheiro do povo para fazer tudo aquilo, e hoje nós estamos parados nessa parte operacional, a respeito dos coveiros, e a respeito do problema dos jazidos, das carneiras, que tem que comprar equipamento. Por que que nós não começamos a fazer, como algumas outras cidades têm bons exemplos, de que nem Belo Horizonte, que tem as carneiras hoje feitas de pré-moldados, para duas vagas nessas carneiras, que é muito mais rápido. Começamos a utilizar, porque esse cemitério tem que funcionar. Nós estamos com um problema há muitos anos em relação a isso. Que, inclusive, o João do Rego, eu não sei como que está conseguindo enterrar no João do Rego. Tem pessoas que estão enterrando seus entes queridos em outras cidades. Eu quero ser bem objetivo. Tem que funcionar, porque é um dinheiro do povo. O que eu peço como vereador é que tenha uma agilidade em relação a isso. Problemas eu sei que existem. Essas carneiras que foram feitas para três lugares, tem como colocar dois lugares, transformar para dois lugares, tirar aquela tampa que pesa
um absurdo colocar uma tampa mais fina e começarmos a fazer outras carneiras enquanto não resolve o problema operacional, vamos abrir outras carneiras, principalmente do equipamento, né? Como a Secretaria de Mobilidade Urbana também cuida dessa parte do cemitério, como é que está tendo o diálogo entre as duas secretarias em relação a isso? Né? Porque quem recebeu a obra foi o Márcio PX. Outra coisa que não foi respondido, a prefeitura está pagando alguma multa em decorrência da não utilização do novo cemitério, Parque das Flores? É possível falar sobre uma previsão de quando vai ter o funcionamento do cemitério? Então, o que a gente quer, o que a população quer, que tenha uma solução. Porque quem quer dá um jeito, quem não quer inventa uma desculpa. O que nós queremos é que dê um jeito em relação ao funcionamento do cemitério, para que volte o dinheiro do povo para os cofres públicos. Essa é a minha pergunta. Obrigado, vereador. Né? Eu acho que o senhor tocou num ponto-chave. O dinheiro do povo. Como utilizar o dinheiro do povo. Tá? E é justamente todo esse debate hoje acontece porque não souberam utilizar o dinheiro do povo. Porque ninguém pensou lá atrás, porque hoje você pressupõe uma administração que planeje. Né? E foi aqui foi um exemplo de mau planejamento, má gestão, má versação do dinheiro público, tudo que é errado. Como eu digo, voltando um pouquinho, algumas fases dos procedimentos correm, relâmpago, que envolve pagar alguém para desapropriar a área. Para fazer a obra, é mais lento. Até aí, vamos lá, vamos considerar tudo certo, o tempo da administração, 4 anos, até pensar, soltar a licitação e tal. Por quê? Se tinha tanta urgência em desapropriar, é porque a obra já estava para começar. Nossa, e a obra começou 4 anos depois? Então, e ninguém pensou, nós estamos falando aí de 2000, decreto, o correto de desapropriação 2014, 2015, 16, 17, 18, 19, 20... E ninguém pensou como isso ia funcionar, gente. Ninguém pensou como isso ia se dar. Ninguém se preparou para que isso se funcionasse. Entendeu? Então, olha, isso, Fábio, perfeito. É isso que a gente quer imprimir daqui para frente. Né? Só que o que a gente está herdando... Desculpa falar novamente, não vou ficar arrastando que a culpa é desse. Mas você herda, você tem uma pseudo-solução, por quê? Olha, o cemitério está lá. O cemitério já podia estar funcionando. É pseudo, por quê? Porque não é a solução. É uma falsa solução. Fiz minha parte, o cemitério está lá. Os problemas, o próximo que se vire. E quem que pagou essa conta? Não foi Rafael Agostini, não foi Ivan Cassaro, não fui eu, foi o povo. Fomos todos nós. Todos nós estamos pagando uma conta de má gestão do dinheiro público. Infelizmente, olha só, 7 milhões, uma desapropriação. Vereador, agora um assunto que o senhor domina bem, e com todo respeito mesmo, sem pegadinha, sem nada, que é a questão de interesse social para habitação. Desapropriar uma área por 7 milhões de reais, 100 mil metros, em 20 dias. 20 dias. Começou em 24 de novembro de 2020, opa, apagar das luzes, depois da eleição, né? Acho que o próximo ali é a eleição. E pagou dia 24, 24 de dezembro é ponto facultativo. O senhor podia falar isso na rádio, viu, seu Diego Santos? É legal isso. Pagou em 20 dias, relâmpago, 7 milhões, o que deixou, inclusive, um rombo em Fonte 1, que ninguém fala. O governo Ivan Cassaro assumiu 2021 com um rombo de 7 milhões em Fonte 1. É que aí usaram Fonte 2, que é estadual, Fonte 5, opa, está tudo em ordem, temos superávit. Não tinha, não. Teve rombo. É só consultar no portal da transparência. Tem vereador aqui que é especialista em buscar coisa no portal da transparência. Desde que não atinja certas pessoas. Porque quando não atinge certas pessoas, não posso falar. Né? Então, é isso, vereador Fábio, que a gente fica indignado. A minha indignação pessoal é
Tem gente, e não incluo o senhor nisso, porque apesar das nossas diferenças, a gente tem um bom diálogo, um bom debate, às vezes a gente se exalta, mas isso é normal. Mas tem gente que não está aqui, nesse local, mas manda representantes, que está louco para me ver fora da secretaria. Quando eu assumi, ficou doente, mas doente, falou para Deus e o mundo, que eu não ia durar uma semana, que eu não ia durar um mês, mas por quê? Qual é o medo dessa pessoa? Eu não tenho medo dele, nem do sócio dele. Parafraseio o vereador Moretti, pode ter mais dinheiro, mas não são tão homens quanto eu. Eu tenho culhão, eu venho aqui, eu dou a cara, eu falo, eu enfrento. Pode mandar ameaça velada, está falando da desapropriação, vai ser mandado embora. Olha, cuidado, hein? Oh, esses caras são perigosos. Perigoso nada, isso aí para mim é outro tipo de gente. Eu teria vergonha. Eu tenho vergonha de pegar processo lá em cima e ver o que eu vejo. Porque cada divisória que você chuta, corre 15 baratas. Você não sabe qual que você pega primeiro. E tem barata para pegar. Mas nós estamos dando um jeito, porque agora tem gente aí, tem gente qualificada para pegar tudo. Então, vereador, a gente precisa daqui para frente, é justamente nisso. Quando a gente vai fazer uma creche, já tem gente trabalhando, e o governo, esse governo, tá, a segunda está em licitação da cidade, viu? Está lá, está licitando. Preparada para que quando essa creche abra, tem equipamento e funcionário. Porque não adianta nada construir um prédio e larga lá parado. Teve uma UPA aí que ficou 8 anos. Então, é o que acontece no cemitério. O cemitério não funciona hoje porque não teve planejamento e não teve gestão. E agora nós temos que vir remendar para correr e aguentar pancada. Olha, a gestão Ivan Cassaro não funciona o cemitério. É isso, é sobre isso que se trata. É sobre isso. E se tem multa sendo paga, tem anos atrás aí, hein? Tem anos atrás, é só entrar no processo. Teve gente que pagou 8 anos. Correu com a desapropriação, porque, vamos fazer. 4 anos depois? Dá uma parte, vereador. Eu gostaria de fazer uma pergunta para o senhor a respeito, porque o requerimento foi feito para chamar o senhor em cima do vídeo que eu coloquei na sessão, sobre o modo que é o enterro. São 3 carneiras, se coloca, tira a primeira, cada pedra daquela de concreto pesa em torno de 90 quilos, se tira a primeira, se tira a segunda, a terceira se enterra. Aí você coloca de volta. Morre um ente querido, daí, vamos supor, enterra aquele, daí um ano morre outro, coloca no terceiro. E aí o outro, em cima, para quem está em casa ouvindo, daí 4 anos se morre outro em cima. Quer dizer, se morre outro, você não pode tirar o de cima. Teria que tirar o de baixo. E não vai conseguir tirar. Nesse projeto de Rafael Agostinho. Entendeu? Que ficou 4 anos e não se mexeu no cemitério. Não teria como mudar esse projeto? Tipo assim, do jeito que o senhor mostrou, gostaria que o Carlinho colocasse aí. A gente vê ali, ó, que são todos um perto do outro. Se você pegar, vamos supor, deixa o primeiro, você pula o segundo e se faz a caixa que se desceria, o caixão. Então, cada descida você perde um, de 3 você perde um, ganha 2. Teria essa possibilidade de se fazer esse projeto para futuramente a prefeitura não ser, vamos dizer, entrar com processo contra a prefeitura por não conseguir enterrar o ente querido por esse fato que qualquer ser humano tem uma inteligência de se pensar que se enterrou em cima não pode tirar o de baixo? Seria possível nesse método? Não sei se o senhor entendeu. Obrigado, entendi, pela parte. Imagina, entendi sim, é possível sim, claro. É uma das possibilidades mais aventadas hoje. A gente vem conversando, inclusive, fora daqui, né, vereadores da base, enfim, outros secretários, outros funcionários, sim. Ele pode ser utilizado dessa forma, talvez hoje, dentro do que nós temos, dentro da preparação que nós temos das possibilidades, seja a melhor forma, né, mas ainda assim vai dar um trabalho muito grande, né. Então, é possível sim, é uma avaliação muito válida, né, e voltando naquilo, nós vamos inutilizar carneiros. Vamos ter que, por conta aí de uma concepção, nós
joga dinheiro público fora. Aí vão falar, ah, a culpa é do Ivan Cassaro, a culpa é do Moretti, que foi lá e defendeu. Não, não é. Acho que a expressão do vereador Marcos Brasil, acho que me disse tudo aqui. Acho que a forma que ele perguntou e a expressão que ele teve, acho que... Não tenho palavras para... Ah, claro, claro. Dá uma parte, secretário. Bem obrigado. Ele só pediu primeiro. Dá licença, o vereador Marcos Brasil tinha pedido a parte primeiro. Pediu a parte. Dá licença, senhor Fábio. A minha expressão foi de completa decepção por esse projeto. E aqui o nobre vereador Fábio Souza falou que realmente a gente tem que cuidar do dinheiro público. Mas o que a gente viu aqui, ó, o que está mostrado aqui, é que o dinheiro público não foi bem utilizado. A prova está aqui. E na minha opinião, esta audiência aqui está para que esse cemitério venha a ser realmente utilizado. Mas, infelizmente, aqui, Fábio, dinheiro público vai ser jogado fora, porque a utilização disso aqui, a meu ver, tanto é igual o Moretti disse. Se o município, o último lá, não deu 5 anos, aí 3 anos, deu o terceiro ano, não tem como tirar ele, né? Aí é lamentável, mas é decepcionante ver isso aqui. Obrigado pela parte. Com a palavra o vereador José Segura. Senhor secretário, obrigado pela presença sua aqui na Câmara. Eu queria fazer 4 perguntas rapidinhas. Quantos túmulos estão previstos no cemitério? Primeira pergunta. Eu acho que... Segura, você tem que usar os 10 minutos para depois ele... Segunda pergunta. Vão ser vendidos túmulos para a população? Terceira pergunta. Quando começam os sepultamentos? Quarta pergunta. Se vai existir 3 túmulos, pode deixar um espaço entre esses túmulos e fazer do lado mais 3 túmulos e ficar um túmulo com 6 túmulos com espaço no meio, que é fácil de os coveiros entrar e trocar as pessoas que estão sepultadas. Perfeito. Bom, posso... Pode responder, faça favor. Obrigado pelas perguntas, vereador, né? Agradeço com todo o respeito que lhe devo de longa data. Eu não tenho o conhecimento porque não cuidei do projeto, mas as informações que eu tenho é que são 500, na primeira etapa essa que está... que foi executada, 540 jazigos padrões e 42 especiais. Tá? Essa é a quantidade que nós temos hoje. Né? Os sepultamentos. A segunda eu anotei aqui, mas eu não entendi, só vou pedir uma... que o senhor me refresque a memória. A legislação hoje, acho que ela é a venda, né? Se eu não me engano, não sou especialista nesse caso, mas aí é quem operacionaliza, mais a Secretaria de Governo, mas eu acredito que sim, são comercializados, né? Cemitério público, mas comercializados. Sepultamentos, é justamente isso que a gente vem tratando, né? Que vai depender dessa finalização. Não sei, aí não sou a pessoa capacitada para responder, porque eu já não estou envolvido nessa parte de operacionalização. Até o porquê não funcionava, eu consigo chegar. Mas a parte de operacionalização aí vai depender dessas questões que os vereadores aventaram aqui, que eu trouxe a resposta das dificuldades. E a quarta pergunta era... Isso, acho que... Isso, a mesma pergunta do vereador... Isso, provavelmente o que a gente adota como o que dê mais resultado hoje seja esse sistema, inutiliza do meio e depois utiliza as outras como sistema de gaveta. Talvez seja essa a solução que seja dada agora no funcionamento.
Tá uma parte? Ah, é rapidinho. É, se não... Ah, tudo, o senhor deu a parte para eles? É, rapidinho. Obrigado. Com a palavra, o vereador. Ele deu a parte. Campeão. Ele deu a parte. Deu a parte, o senhor permitiu? Então, uma parte. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, secretário. É, só um questionamento. Eu gostaria de saber do senhor se houve interferência política, se o senhor tem esse conhecimento, já que o senhor hoje está na pasta e tem contato com os engenheiros responsáveis, o engenheiro civil e arquiteto responsável pelo cemitério, se o senhor tem conhecimento se houve interferência política na escolha do modelo que seria implementado no cemitério Parque das Flores, se seriam as três carneiras ou se foi uma decisão exclusivamente técnica dos engenheiros para que fosse construída daquela forma, se copiando o projeto de algum cemitério que implementou dessa forma. Obrigado. Não sei dizer, porque não estava na pasta, então qualquer juízo de valor que eu faça aqui é incorreto. Tá? Não sei dizer, não vou entrar nesse mérito, né? Não estava aí, se estivesse poderia responder. Né? Mas, como eu disse, cada local tem seu cemitério adequado. Então, é isso. Secretário, mais uma vez, quando concedeu a parte, o senhor fala no microfone, tá bom? Com a palavra, o vereador Lampião. Primeiramente, um bom dia, secretário. Seja bem-vindo a essa Casa de Leis aqui. Eu vou dar uma resumida, que é um assunto que eu posso falar para você, que eu estava presente aqui desde o início, em 2008, eu e o Paulo Gambarini, acho que, e o final e o Borgo. Eu tenho aqui, eu tenho ação, eu tenho reportagem, tenho 4 requerimentos desde o início. Inclusive, tenho um boletim de ocorrência, porque na época, eu vou até comentar aqui, que o prefeito, o ex-prefeito, porque muitas vezes aqui, tudo que vai ser comentado, é muito difícil que não pode falar dos passados. Mas, contra os documentos e contra fatos, né, a gente tem que retornar. Vamos lá. Em 2014, eu iniciei o requerimento, bem sucinto, quando iniciará as atividades no cemitério Parque das Flores? Resposta do ex-prefeito, com requerimento. Se o requerimento é válido, em 2015 se iniciará o cemitério. Passou-se 2015, nada. Final de 2015, eu retornei o requerimento. Na época, o assessor meu, inclusive assessor hoje do Borgo, sabe tudo desse trâmite. De novo, a mesma pergunta. Quando se iniciará... Quando o cemitério Parque das Flores iniciará suas atividades? Aí, veio aí, que eu ia inaugurar o cemitério, para mim ficar sossegado. Naquele momento, um pouco nervoso na tribuna, eu achei que fui ameaçado de morte, né? Eu vou inaugurar o cemitério, achei que iam dar o fim em mim, né? Fiz até um BO. Mas na semana seguinte, o ex-vereador Lucas, muito amigo meu e muito, muito bom vereador, subiu na tribuna e esclareceu que eu ia abrir e inaugurar a fitinha. Aí já mudou o assunto. Eu vou resumir tudo isso, porque tem o reportagem do comércio, foi pago em 3 vezes, tem o processo do Oswaldo, que não comprou por 3 milhões, tem o processo do Júnior Siqueira, que denunciou 8 milhões, a justiça falou que é válida, que naquele momento subiu valores. Se quiser aqui, eu tenho do cemitério. Estou vivo, a fitinha não foi inaugurada, o cemitério está em discussão até hoje, mas a pergunta é bem de novo. Vendo todas as perguntas que ocorreu, todos os jazicos, tudo o que quiserem falar, mas eu vou de novo na pergunta. Quando iniciará o cemitério Parque das Flores? É o que o povo quer saber. Porque fica tudo aqui, para todo mundo, mas o povo quer saber. Quando iniciará? Porque eu já fui procurado que tem pessoas que querem comprar. Pedro, Paulo, faz o jazico aqui, faz ali, faz aqui.
recebe, se não está certo, não recebia. O valor foi questionado na época, eu achei caro, mas a justiça achou que não. Foi pago em 2010, 2011, 2013, multa, que até hoje não sei o valor, que não foi o seu. Então, a pergunta é bem simples. Com calma, quando iniciará as atividades? Não está. Vereador? Bom, eu acho que a pergunta cabível. Quando iniciará? Essa gestão está se opondo a começar? Não. Como o senhor disse, vieram promessas, o senhor vai inaugurar fitinha, vai tirar fitinha. Né? E a questão da justiça, muito bem colocado, que a justiça achou que não, mas fatos surgem, documentos são encontrados e um bojo maior se formou. Bem maior, viu, vereador? Bem maior. Tem arquivo de Word aí com 14 mega. Eu nunca vi arquivo de Word com 14 mega. De tão grande que é o negócio, né? E tem gente que me chama de bandido ainda. Eu, pois bem, talvez seja o próprio reflexo, né? Então, gostaria que estivesse em funcionamento. Como digo, o meu conhecimento sobre operação, não estou inteirado, porque não sou o secretário da pasta, tá? Mas tenho a certeza de que ele está tomando as providências, e demais secretários, porque é um conjunto de pessoas que está atuando, estão tomando as providências para que ele venha funcionar. Se eu der uma data para o senhor aqui, eu vou ser leviano, porque o senhor viu a problemática que nós temos. Jogaram no colo, agora o que eu garanto é, essa gestão, ela não vai jogar no colo. Ela está assumindo, tanto que ela está executando as fases para que isso venha a funcionar. Né? Gostaria de chegar e falar, vereador, mês que vem está funcionando, mas eu vou ser leviano com o senhor, com o povo e com os meus colegas secretários. Porque as dificuldades que eles estão encontrando, está aí a expressão do vereador. Ninguém tinha visto isso, né? Ninguém tinha visto isso, entendeu? Gostaria mesmo de chegar aqui e falar, estamos funcionando, está aqui. Mas existem etapas ainda a ser superadas. E com todo o respeito que lhe devo, toda, né, a nossa caminhada, que o senhor sabe que a gente, né, desde lá de 2009 nos conhecemos, temos uma grande amizade. Infelizmente, se eu der essa resposta para o senhor com precisão, eu vou estar sendo leviano. Então eu prefiro vir aqui e mostrar o que nós estamos fazendo para que isso ocorra. Estamos fazendo. Com a palavra o vereador Fernando Toledo. Bom dia, presidente, bom dia, vereadores, secretário. Bom, primeiramente eu gostaria de parabenizar, né, o que a população hoje quer é clareza dos... Eu acho que isso é muito válido. E você aqui está mostrando isso, clareza, primeiro secretário, acho que da história da base, o secretário que vem aqui com clareza e fala tudo o que o pessoal perguntando com a linguagem da população. Sem medo de responder. Eu acho que é isso que é o novo normal da política, da população. E eu vou fazer duas perguntas aqui, né? Uma seguindo já do que o Théo Moretti falou. Das três, né? Se foi construído, né, para ser um por terreno, se é a opção, se caso não for, foi demorar, está um problema. A população me mandou aqui uma pergunta de fazer até um por terreno. Essa daí. E a segunda, o secretário citou sobre o Sempre Verde, né? Qual foi a diferença da desapropriação da área da bacia do Sempre Verde e a do cemitério? E por que não deu certo, então, a do Sempre Verde? Só essas duas perguntas, assim, se é uma opção para não ficar parado, talvez, uma cova. E a diferença do Sempre Verde aí... da bacia. Vereador Fernando, obrigado pela pergunta. Com todo a amizade e respeito que lhe tenho, né, nos conhecemos há pouco tempo, vereador sério, como alguns outros aqui, tenho muito respeito e gostei muito das perguntas, tá? Como o vereador disse, talvez seja a opção para as próximas etapas, nós temos que esgotar até por uma questão de estão lá, tem que ser utilizadas, né? A forma... finaliza, utiliza. E para as próximas etapas, sim, talvez seja o sistema mais racional, talvez seja o que esteja no pensamento aí como um todo, né? Não um direcionamento político ou algo do tipo, mas sim algo mais prático, mais simples, como o cemitério jardim padrão que a gente tem, né? Eu acredito que até a concepção do distrito seja mais ou menos assim, que a ideia sempre foi ter um cemitério jardim. Fica mais... Hoje a gente tem uma mudança de paradigmas. Antes era até bonito aquelas construções históricas, depois as construções
passaram a perder um pouco aquele, digamos assim, aquela qualidade histórica, não que não sejam de qualidade, mas passaram a ser mais simples, e aí passou agora um novo conceito aí que em alguns lugares já fora do país já é utilizado há tantos e tantos anos, né, décadas, do cemitério Jardim. E então sim, é uma opção sim, uma carneira por túmulo, e conforme vai morrendo, dá o tempo de exumar, libera, enfim, precisa de uma, duas, você não vai ter problema de discussão, está lá, tá modulado para uma pessoa, enfim, então seria, talvez seja essa a opção que se siga daqui para frente, tá? Para evitar esse tipo de discussão, esse tipo de problema, e uma operacionalização muito mais simples, né? Porque nós temos que pensar no longo prazo, o custo que isso vai gerar, né? É uma operacionalização mais difícil? Podem trazer 200 argumentos, funciona assim, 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 mas tem um custo. Isso tem que ser avaliado em termos de administração pública. O custo-benefício não é melhor desta forma? Não é, vereador Chico? Então a gente tem que ter esse raciocínio, esse pensamento, todo esse planejamento a longo prazo. Que ninguém pensa muito, mas nós estamos pensando. Em relação à do Sempre Verde... Assuntos relacionados, para estar terminando aqui... Perfeito. Entendeu? Cemitério. Com a palavra, o vereador... Leandro Aparecido Passos. Secretário, parabéns pela sua desenvoltura, né, pelo esclarecimento que o senhor nos oferece aqui. Com relação, é uma percepção que eu tive, inclusive conversando aqui com o vereador Jefferson Vieira, em relação ao que o presidente colocou, da utilização, da forma de se utilizar, talvez... Né, onde iria se perder praticamente 33% dos jazigos ali. Mas ali, ao meu ver, iria acontecer um comprometimento da parte estrutural, porque se fosse cortar do lado ali para se encaixar os túmulos, então eu acredito que isso aí envolveria até, seria um problema difícil de ser solucionado para se utilizar dessa maneira, porque é feito as caixas ali para se cortar do lado. Eu acredito que teria que confeccionar uma viga em cima de cada um dos três jazigos ali. É uma percepção que a gente está tendo aqui. Então, isso não é nenhuma pergunta. É um posicionamento que eu acredito que iria dificultar. Mas o que eu gostaria de fazer a pergunta aqui é o seguinte, fazendo uma analogia. Esse cemitério, tudo isso está sendo perguntado para a nossa gestão hoje, para a gestão atual do governo. Esse cemitério poderia se colocar como uma herança, aquilo que veio de lá de trás. E uma das perguntas que seriam feitas assim, por que é que o secretário assinou o recebimento? Mas ele poderia declinar de receber algo que já foi pago pelo município, já está lá, embora com sérios problemas que a gente sabe, está presenciando aqui por todas as perguntas, embora com sérios problemas, ele poderia declinar do recebimento disso? Sim. Vereador, muito obrigado, né? Agradeço, aí é um questionamento que é muito coerente. É uma questão muito boa foi levantada aqui, porque nós temos uma questão de formalidade. Foi optado por uma outra gestão, né? Foi entregue nessa gestão, a empresa lá, não vou entrar no mérito da obra, porque nem é isso que está sendo debatido, se é boa, se é ruim, ela entregou aquilo que foi proposto lá atrás e o secretário recebeu, né? Não estamos, veja que não há um mérito material, um mérito formal, de mero recebimento daquilo que foi proposto, né? Então, como eu posso explicar? Ele não está... ele está agindo dentro das atribuições dele, né? Terminou, fez. Independentemente das apurações, independentemente do que saia depois. Porque quando se faz isso, quando você tem a necessidade de praticar um ato para um mal menor, porque aí nós temos o mal menor também, o menor prejuízo ao erário. Diga, vamos pegar uma situação hipotética, que a obra tem irregularidades, seja uma obra qualquer, tem irregularidades, tem isso e aquilo, mas aquilo precisa finalizar para que dê sequência. Imagina, se hoje ele não tivesse recebido, eu não estaria nem falando aqui de coveiro e equipamento. Estaria falando de finalização de obra. De desperdício. Porque pode haver um desperdício de material, coisas que se estragam. Então, assim, foi um ato formal, né? Mas isso não traz para ele a responsabilidade e atribuição de algo que está sendo investigado, de algo que está à baila,
Né? Por quê? Ele cumpriu um ato formal, por quê? Porque existem outros interessados que estão de boa fé. Ou que talvez estejam de boa fé. Né? Então, é um ato formal. Finalizou, recebeu, mas não deixou, não ficou inerte em relação a apurar. Né? Porque é isso que a gente tem que fazer. Essa é a continuidade que a gente tem que dar. Tanto falam que a gestão Ivan Cassaro, olha, está jogando a culpa do... Não, transcendeu. E aí quem tem que praticar o ato simplesmente foi lá e praticou o ato, mas não ficou inerte, não ficou inerte no sentido de apurar o que deve ser apurado. Né? Questão de menor prejuízo, de mal menor em relação à administração pública. Né? A gente tem que pensar na supremacia do interesse público. Né? Existe todo um conjunto de situações que poderão ser apuradas? Sim, mas nesse momento a decisão que cause um ônus menor à administração e ao povo é esse. O senhor me dá uma parte, secretário? Não, vereador, o senhor já teve o seu tempo. É sobre o assunto aqui, mas tudo bem. Com a palavra o vereador Paulo César Gambarini. Bom dia, secretário. Muito obrigado por ter vindo, embora tenha sido uma convocação, mas agradeço a sua disponibilidade. Eu procuro ser muito objetivo nos meus questionamentos. Não gosto de me prolongar muito, porque confunde a cabeça de quem está assistindo, faz um embaralhado muito grande, então é por isso que eu gosto de ser bem objetivo. Pela foto que nós pudemos observar, a coisa está crua ainda. Está andando na gestão do prefeito Ivan Cassaro. Começou a andar na gestão do prefeito Ivan Cassaro, porque em outras gestões a gente não observou nada, uma expectativa maior de que pudesse acontecer os sepultamentos no Parque das Flores. Eu sei que a partir desta sessão de convocação, a imprensa vai colocar o que praticamente está sendo dito aqui. Umas poderão enfeitar o pavão e as outras e algumas poderão expor adequadamente o que o senhor está explicando. A minha pergunta é a seguinte. Pelo que eu vi na foto, não há expectativa de que comecem os sepultamentos brevemente. Do meu modo de entender, não há essa expectativa de breve. E outra coisa, secretário, que eu queria sugerir, que a tua pasta, através da Secretaria de Comunicação da Prefeitura Municipal, mostrasse fotos desse tipo que o senhor nos mostrou hoje. Mostrando fotos, se houverem essas fotos, de como a gestão Ivan Cassaro pegou o cemitério, de como está hoje, para que a pessoa possa enxergar o que realmente está acontecendo. Porque essa foto é do alto, né? Foi tirada talvez por um drone. Foi tirada do alto durante a execução da obra. Então, e assim que se tem uma visualização perfeita de como está a obra do Parque das Flores. Porque entrando lá, você não vai enxergar isso. A visão não permite. Então fica como uma sugestão para que vocês divulguem isso, para conhecimento da população. E acredito, se eu tiver errado, para deixar bem claro, não há expectativa de sepultamento breve. Ordem, senhor presidente. De acordo com o nosso regimento, é permitido que solicite-se a prorrogação da sessão, porque já está dando horário. Eu gostaria de colocar em pauta para o senhor. Vamos colocar em votação, então. O vereador que acha que não foi tudo esclarecido, que tem mais um tempo ainda. Quanto tempo ainda? Tem mais 15 minutos. Mas eu vou colocar em votação a prorrogação por mais 2 horas. Então, o vereador que tiver de acordo com a prorrogação de 2 horas, mantenha-se como está. Rejeitada a prorrogação por mais 2 horas. Prossegue. Vereador Paulo, né,
muito, muito bem colocado, é uma sugestão ótima sempre, né? Eu sempre espero coisas boas do senhor e não me decepciono, realmente é isso mesmo, a expectativa imediata não há, porque existem todas essas arestas que a gente já, não estamos aparando agora, depois de requerimento, o senhor vê que já vem, em 2021 tivemos o problema de não poder tocar para frente algumas questões, mas outras foram colocadas em prática, como a própria finalização. 2022, a questão aí da operacionalização do concurso, a empresa está sendo contratada, existe um processo tramitando para isso. Então, isso tudo precisa se esgotar dentro dos trâmites legais. Infelizmente, na gestão pública, nem tudo é como a gente gostaria. A gente que vem da iniciativa privada tem a mente de falar, vamos fazer. Mas existem aí os requisitos legais, existe uma série de fatores que a gente precisa superar. Acredito que os mais graves já estejam superados, mas próximo não. É mentira chegar aqui e falar, olha, daqui um mês, em breve, vereador, o senhor vai ver aquilo funcionando. Não. Por tudo isso que a gente colocou, por tudo isso que a gente está expondo. E temos vídeos também, vereador. Temos vídeos, abrimos, mostramos. É até uma sugestão interessante da gente mostrar. Né? Por quê? Para a população ter esclarecimento. É uma ótima ideia justamente para mostrar tudo. O conteúdo inteiro, olha, a população do Enterra aqui, está aqui, ó, é isso, as claras. E é isso que a gente quer. Então, eu agradeço muito essa sugestão. Né? Será reportado assim, e eu acho que é uma ótima ideia a gente começar a colocar exatamente o que acontece. O senhor me dá uma parte, secretário? Não, o vereador Tito está acabando a sessão. Eu vou... Com a palavra, o vereador Tito Coló. Obrigado, secretário, pela presença. Tá? Coisa inédita, um secretário, tá, veio aqui a convite dos vereadores. Tá? Eu participei do mandato passado como comentário e, realmente, nós convocamos, não vieram. Tá? Eu queria fazer a pergunta bem rápida e breve. Professor, o último requerimento foi meu, do cemitério na casa. Como está hoje, não pode enterrar. O povo quer saber, não pode. É isso, não é? Como está? O senhor quer esgotar as perguntas? Então esgoto porque é bem curto. Tá. É bem curto. Tá. Tá? E outra coisa que eu quero comentar. Nobre presidente, para que prorrogar se as perguntas foram a mesma de todos e as respostas estão sendo consistentes do mesmo jeito pelo secretário? Não está mudando nada. Tá? Entendeu? Então a minha pergunta é essa. Foi mostrado nessa casa pelo nobre presidente uma filmagem onde um funcionário do mandato passado mostrou como foram feitas, tá, as urnas. Tá? Não tem como enterrar. Não tem como enterrar. Tem uma solução para se resolver, você já explicou diversas vezes. Tá? Essa empresa, ela sabia que estava fazendo um cemitério ou um canil? Entendeu? Porque do jeito que está, está tudo conturbado. Entendeu? Está tudo errado. Agora, quem contratou, viu? Então, agora, como você falou, cai no colo e tem que resolver. É isso o negócio, tá? E ninguém está fugindo, que eu já percebi, da sua personalidade, de resolver o problema. Tem que resolver, não pode empurrar mais, não. Não importa quanto pagou, quem comprou, do jeito que fez, importa que caiu no colo e tem que resolver, tá? E nós esperamos que se resolva. As tampas, realmente, do que foi mostrado aí, que é aquilo? Que peso aquilo? Como vai mexer naquilo? Entendeu? É um absurdo. Então, só para resumir, tem como funcionar em breve? Primeira. A segunda, do que está lá. Não tem condições. E terceira, essa empresa era qualificada para isso? Neto, mais uma vez, obrigado. E outra coisa, obrigado por fazer a obras andar, que estava parada aquilo lá. Obrigado, vereador. Obrigado pelo elogio, mas só começando pelo fim, é um conjunto. Eu tenho uma equipe muito competente lá, pessoas qualificadas, concursados. Né? A gente realmente deu um amplo, né, uma dinâmica ampla para a secretaria, para que a cidade ande, para que o cemitério seja resolvido, para que tudo prossiga. Né? Olha só, a gente está pensando lá na frente. Muitas vezes, talvez, a secretaria é agora, né, daqui a pouco, quem vai herdar isso vai herdar. Aqui, o meu maior objetivo é que quem venha no futuro, daqui a 6 anos, né, herde algo bom. Herde algo bom. Herde algo funcional. Que não aconteça mais esse tipo de problema aqui. Que, ó, vamos correr com o negócio aí, deixa o resto para trás, depois outro se vira. Gestão pública não é assim. É assim que alguns pensam, que usam para fazer carnaval e tudo mais, mas não é assim. Olha o cemitério. Vamos usar o cemitério, que isso aqui, ó, seja um exemplo.
do que foi, que este cemitério, que esta audiência, e aí, emendando, fui convocado, mas aceitei como convite. Os vereadores que conversaram comigo sabem disso. Fiz questão. Não tenho medo de vir aqui expor a verdade. Não tenho medo de ninguém, não. Vereador, ando de cabeça erguida. Ando de cabeça erguida. Venho aqui expor do cemitério. Venho aqui falar. Tenho competência para isso. Tenho qualificação para isso. A justiça me garantiu o direito de estar aqui. Porque tem disso. Ah, o Ministério Público falou. E o juiz? Ninguém põe o que o juiz falou. Quem manda o Ministério Público é um advogado, com todo respeito. É um advogado. Quem manda é juiz. O resto é conversa. E o que o juiz falou? Tenho absolvições. Posso estar aqui. O fato de ter empresa não desabona, muito pelo contrário. Quer dizer, não sou vagabundo. Eu tenho vida. Trabalhei em muitas empresas, trabalhei com projetos. Quer pegar a lista? Eu mando a lista para quem quiser ver. Até quanto eu ganho, quanto eu ganhei. Não tem problema nenhum. Tem gente que esconde. Não, eu jogo as claras. Tá? Então, vereador, existe essa problemática das carneiras, de como será utilizado. É possível se utilizar da forma que está hoje? Resguardado aquilo que eu expus? Sim, mas para isso nós vamos ter que mudar. É um sistema que nós vamos ter que mudar. Tá? Em relação à empresa, eu acho ela seguiu um projeto, né? Para bem ou para mal, ela seguiu um projeto. Não tô aqui, não sou procurador de empresa, mas era um projeto, ela foi contratada, ela venceu uma licitação, então pressupõe-se a qualificação técnica, né? Então ela foi lá e executou aquilo que estava no projeto. Por quê? Ela não entra, provavelmente ela não ia entrar nesse mérito desse é o mais adequado ou não. Foi uma opção da gestão, foi feito e ponto final, né? Então, vereador, tenho prazer de vir aqui, né? E sempre que quiserem me convidar para qualquer assunto, até esses que falam por aí, porque é gostoso vir aqui usar a tribuna, né? Eu até pensei, vou na palavra livre, mas está longe. Aí caiu no colo. Eu vou, claro que eu vou. A minha cara está aqui, ó. Já é conhecida, estão fazendo uma propaganda fantástica para mim aí, mas minha cara está aqui. Eu não tenho medo, não. Não tenho medo, não. Qualquer oportunidade, eu estou sempre à disposição, seja aqui, seja lá, pode ver. Teve gente que pediu o documento na Secretaria de Finanças e quando eu falei para conversar comigo, não foi buscar, acho que não foi buscar até hoje. Mas tudo bem, isso aí é do caráter da pessoa, eu olho no olho. Eu falo, vereador, eu vim aqui expor do cemitério e eu olho no olho. Tá? Eu, como uma filosofia de vida que tenho, existe aí um ditado em uma... vamos chamar de filosofia de vida oriental, que fala que aquilo que você julga no outro é o reflexo da sua própria pessoa. Tá? E muitos se falaram esses últimos dias. Talvez a pessoa só esteja enxergando o reflexo dela. Tá? Talvez a minha família não vai falar mal de mim por aí. Né? Eu tenho qualidade, eu tenho caráter. Eu não preciso vir aqui num lugar que eu tenho uma suposta... porque eu não tenho, eu sou secretário. Que tem uma suposta imunidade e jogar o nome de funcionário na lata do lixo. Porque agora nós vamos mostrar. Aquele que acusa de fraude e denuncia, parabéns, aguenta a volta. Porque não pesquisou, não estudou, acreditou em conversa de gente que está aí que talvez esteja com a vida bem mais suja e o rabo bem mais preso. Então, agradeço imensamente o convite. Tá? Encaro como um convite, vereador Moretti. Tá? Olho no olho para falar aqui. Estou à disposição. Tá? Não tenho medo de ninguém. Tá? Eu estou aqui para enfrentar. E, como dizem aí, vão ter que me engolir mais um pouquinho, porque estão tentando me tirar. Fiquem à vontade. Gaste bastante dinheiro. Porque eu estou dando risada. Tá bom? Então, vereador Moretti, parabéns pela presidência. Secretário, só dá uma parte para mim, só para questionar. É sobre o cemitério acho que já esgotou. Parabéns pela presidência e me dou por satisfeito. Só gostaria de avisar que a gente tem que encerrar em cima das 2 horas e tem somente 2 minutos e 20. O vereador já tinha inscrito, vai querer falar dentro desses 2 minutos.
Mas ficou, se a sessão ficou suspensa. Secretário, parabéns por estar aqui presente conosco. Eu só gostaria de tirar uma dúvida, que eu estive presente no cemitério, e quando eu fui lá com um ex-funcionário conhecido por Mamute, por quem tem grande estima e consideração, nós vimos no local algumas infiltrações da obra que foi feita, principalmente ali na parte dos velórios. Queria saber se já foi sanado esse problema, porque corria risco, uma grande aglomeração de pessoas, de acontecer algum acidente ali, de afundar o que estava feito. E pelo conhecimento que eu tenho, para poder funcionar o cemitério ainda esse ano, é possível, com a contratação dos coveiros, dois operador de máquinas, comprar duas bobcat e dois guincho que funcionam a gasolina, como é feito em Artur Nogueiras, no cemitério Parque dos Lírios. É isso que falta para funcionar. Então, eu gostaria de saber se há possibilidade, se há essa ideia de comprar esses equipamentos, porque, pelo que foi falado, se a gente for tirar uma parte do meio para poder abrir as vagas, vai ser quase impossível, vai gastar-se novamente o dinheiro público ali. Então, acredito que ainda fica mais barato a prefeitura comprar as duas bobcats, os dois guinchos, contratar dois maquinistas e treinar esses coveiros para poder usar esses guinchos, para poder tirar as tampas com rapidez quando houver dois sepultamentos no mesmo dia, no mesmo horário. Perfeito. Vereador, agradeço, e é muito importante isso. Deixa eu ver aqui, existem visões diferentes aqui, isso é saudável. Qual seria o melhor? E todas elas são aceitas como sugestão. Né? Óbvio, o funcionamento não compete à minha pasta, não estou envolvido, né, não mais nessas contratações, porque não mais secretário de Finanças estou, né? Fui temporário por algum período apenas para tapar um buraco, e acredito sim que o secretário da pasta, ele está tocando essas contratações. Aí eu vou ficar devendo em relação a Bobcat ou não, porque eu realmente não tenho conhecimento de que forma ele está finalizando essa operacionalização. O concurso eu tenho ciência. Senhor secretário, né? Já deu tempo e não posso, pelo regimento, perfeito, passar do tempo. Nada mais havendo, dou por encerrada a presente sessão, determina a lavratura da ata.